se você não sabe o que é saudade, eu vou te dizer. Eu deixei pai, mãe, irmãos, namorada, amigos e vim aqui para Jataí, uma cidade que eu nem sabia que existia no mapa. Sem dúvida, foi a melhor escolha que eu fiz na minha vida. Eu sou Antônio José Gazarino, sou produtor rural no município de Jataí, Goiás. E essa é minha história, esse é meu legado. Meu pai era cafeicultor e a gente ajudava, era o trabalho nosso. Nós tínhamos uma agricultura assim, pouco mecanizada, era o que tinha. Mas a gente sempre teve aquela vontade de crescer, de expandir os negócios. E meu pai falava, meu filho, quem quer crescer na vida tem que sair. E para sair de lá, surgiu o Jataí na nossa vida. Eu tinha, na época, 26 anos de idade. Os primeiros anos foram muito difíceis. No início, nós não tínhamos assim, habilidade com o solo daqui. O solo era muito fraco. Amigos nossos vieram visitar nós aqui e falaram que a gente ia voltar quebrado. E aí nós fomos construindo esse solo. Hoje, nós temos um solo fértil e um solo que nos respalda com produção. Mas a grande mudança foi quando a Syngenta criou o programa Otto. Esse programa veio para coroar tudo de bom que nós já tínhamos feito até então. Nos deu oportunidade de crescimento, relacionamento. Tem profissionais ao nosso lado que nos acompanham no dia a dia, não só do escritório, mas também da propriedade. E a gente vê que a Syngenta, ela é uma empresa de futuro. Prova disso que ela está pensando na sucessão. A sucessão, ela já vem acontecendo e sou muito honrada por ter o meu pai ainda do meu lado. Eu não poderia mesmo ter tido melhor professor ou melhor mentor do que o meu pai. Eu sinto muito orgulho da minha história, porque eu dei sequência no trabalho e nas ações dos meus avós, dos meus pais, né? Foi uma aposta de coragem e que deu certo. O que me fez agricultor me faz Otto. Produtor Otto e Syngenta, juntos construindo o futuro do agro.